segundo dia da Feira da Carreira Pública e Mercado de Trabalho, vou conversar com o professor Silvio Mota, especialista em Direito Constitucional, que apresentou uma palestra sobre como estudar a disciplina para concurso público. Professor, como é que foi a interação com o público? Como é que foi o desenvolvimento do tema na palestra? Esse tema, eu acabei optando por esse tema, porque ele é um tema que é menos acadêmico e tem mais prestabilidade, quer dizer, atinge um espectro maior de pessoas que estão se preparando para concurso. Agora, a recepção foi muito boa, a palestra foi bem interativa, estava bem cheio, bastante gente, graças a Deus. E a gente consegue passar um pouquinho da experiência que a gente tem, quase 30 anos preparando gente para concurso público, né? Sobre as principais dificuldades que o candidato tem quando se depara com direito constitucional. E principalmente as armadilhas, né? Muita gente começa a estudar direito constitucional, acha que ler a Constituição é suficiente. Eu procurei desmistificar isso, demonstrando que muitas vezes é necessário que você interprete o texto constitucional e que existem diversas metodologias interpretativas. O sentido literal do texto é sempre muito importante, mas não é a única solução ou a única metodologia interpretativa. E as bancas examinadoras, né, acabam criando essas armadilhas para os candidatos. Os candidatos que não são maliciosos, não têm esse conhecimento mais técnico de metodologia de abordagem da disciplina, acabam caindo nessas armadilhas. E como é que o pessoal recebeu o tema? Muitas perguntas? Sim, tivemos algumas interrupções. Agora, no final da palestra, eu levei um bocado de tempo para sair da sala, porque tinha muita gente querendo tirar dúvida. Mas isso é muito bom, né? A gente, como professor, né, os velhos professores, os professores paleolíticos de concurso, a gente tem uma fama que precede a gente. Isso é muito legal, muito gratificante, a gente saber que tem ajudado aí, ainda que humildemente, muita gente a galgar um cargo público. Exatamente, o senhor é um dos grandes nomes aí quando se pensa em preparação para concurso público. Onde é que o pessoal que está se preparando pode encontrar o senhor para ter aulas aí, para poder ter essa troca? Bom, eu tô no site Eu Vou Passar, eu tenho lá mais de 10 mil alunos que acompanham as minhas aulas telepresenciais, a gente tem cursos lá, tanto teóricos quanto de resolução de questões, por banca, por prova. Eu dou aula na Escola da Magistratura, dou aula no curso do Guerrinha, no Centro de Estudos de Guerra de Moraes, dou aulas no TOGA para Magistratura e Ministério Público do Trabalho. Então, lugar para me encontrar, com certeza o pessoal vai ter. E tô lá na Campus, né, na editoria de concursos lá, com muito orgulho, um catálogo bastante grande de obras, algumas obras inclusive de minha autoria também. Entre essas obras, qual o senhor destaca aí importante para quem está estudando principalmente direito constitucional? Olha, eu tenho várias obras de direito constitucional publicadas, agora sem dúvida o meu carro-chefe é o Direito Constitucional da série Provas e Concursos, está agora na 23ª edição, edição de 2012, que tem tido uma acolhida muito legal do público, porque parte do livro é impresso, mas é uma grande parte eletrônica, em vídeo, interativa também, e a gente fez uma edição agora em duas cores, quer dizer, o que facilita a leitura, o aprendizado. Então, está me dando muita felicidade essa obra. Já é um filho antigo, já é a 23ª edição, mas é sempre, cada edição parece um filho novo, né? Além disso, eu tenho umas outras obras de controle de constitucionalidade, de ética na administração. Tem uma obra em coautoria com o João Antônio, Eu Vou Passar em Concursos, que dá dicas para você fazer prova e estudar. Enfim, a gente está sempre produzindo algum texto aí. O senhor está sempre presente aqui com a gente. Como é que o senhor destaca a importância desse evento promovido pela Folha Dirigida? Olha, é sempre uma honra, cada vez que o Adolfo me liga, eu participei já, é uma honra para mim dizer isso, de todas as feiras aqui em São Paulo, aqui no Rio em São Paulo. E é uma alegria que se renova, né? Esse ano eu estou percebendo a feira com um maior afluxo de público do que no ano passado aqui no Rio de Janeiro, o que é muito gratificante, né? A gente poder contribuir de alguma forma com o sucesso desse empreendimento. Então ficam aqui meus parabéns a você, a toda a equipe da Folha Dirigida, o Adolfo, a Helenice, a todo mundo que trabalha nos bastidores para que esse evento possa acontecer todos os anos e, se Deus quiser, por muitos anos ainda. É importante para o visitante, né, poder estar aqui com tantos nomes de prestígio e obtendo tantas informações com bastante propriedade. Inclusive eu estava falando sobre isso na minha palestra. É muito importante que você tenha fontes informativas confiáveis, né? E a Folha Dirigida é uma fonte informativa confiável. Além da Folha Dirigida, você tem aqui uma série de expositores que estão há muitos anos no mercado, que têm um nome a zelar e, portanto, tem muita responsabilidade naquilo que colocam. Então, quando você vai fazer
fazer concurso público, você tem que se cercar sempre de fontes confiáveis.